As categorias das mais, temos as categorias mais, que é a básica, depois temos a prata, que é um pouquinho mais alta, ouro e diamante. Eu não vou me aprofundar nesse momento nas várias categorias, mas eu quero realmente, o meu objetivo é chegar na categoria diamante, a maior de todas. Então, o que que precisa para atingir a categoria? Primeiramente, eu preciso de 30 mil milhas qualificáveis ou 30 trechos qualificáveis. O que significa, Mateus, qualificáveis? Qual é a diferença entre milhas normais, trechos comuns e qualificáveis? Daqui a pouco eu te explico essa diferença. Por enquanto, vamos ver o que me dá de benefício essa categoria de diamante. Vamos falar os que eu gosto mais, né? Bom, antecipação gratuita nos voos é interessante quando eu quero antecipar um voo da Gol. Muito interessante, muito, muito legal. São três bagagens gratuitas despachadas nos voos Gol e até 23 quilos. Então é bastante bagagem que vocês podem levar. Uma outra coisa interessante é o bilhete cortesia da Gol. Show de bola! Uma vez por ano vocês podem emitir uma passagem junto com você mesmo, para um acompanhante, né? De graça, incluído. A única coisa que tem que ser na mesma no mesmo dia, no mesmo localizador da viagem do portador da categoria diamante. Mas isso também é uma super vantagem, né? Um bilhete de graça incluído. Show de bola! Mas o que? Ah, isso eu gosto bastante. Vocês têm bastante acessos às salas VIP. Todos do Gol, né? Mais salas também da Air France e KLM, que são parceiros da Gol, e em outros aeroportos aqui embaixo, né? Eu vejo aqui embaixo de Brasília, de Quito, Carrasco, então tenho vários acessos de graça incluídos na categoria diamante. Perfeito, então já estou acumulando bastante benefícios, né? Outra coisa, bom, isso para mim não me interessa muito, né? Validade das milhas, 20 anos para gastar as milhas, ok? Eu geralmente nem uso, nem consigo um ano acumular as milhas porque eu já gasto, mas isso para algumas pessoas pode ser uma vantagem, acumular por 20 anos as milhas, até não acumular 20 anos, conseguir a validade de até 20 anos das milhas, pode ser uma boa vantagem também. Prioridade, embarque check-in. É outra coisa legal, bônus importantíssimo. Vocês acumulam até se acumulam 100% de bônus sobre as milhas acumuladas, né? Normalmente, então você tem um dobro de milhas acumuladas quando vocês são diamante. Prioridade na bagagem, não acho que tão legal. Acumulo mínimo, né? Se eu faço uma viagem curta, que geralmente é curta no sentido que gasto pouco dinheiro também, eu acumulo no mínimo 1.000 milhas Gol. Então, essa é uma grande vantagem, porque como funciona o acúmulo agora? Antes, até algum tempo atrás, pouco tempo atrás, na verdade, a Gol acumulava por distância também voada. Então, na distância, você acumulava, sei lá, daqui a Rio de Janeiro, que Vitória, Rio de Janeiro, são, sei lá, 500 milhas, tô chutando, não sei, 500 milhas. Então eu acumulava essas milhas, mas se eu era status, eu podia acumular então o dobro, etc, etc. Agora não, agora pelo preço. Pelo preço e pela tarifa que vocês estão pagando. Daqui a pouco vocês veem uma simulação de um voo, como funciona. Mas se eu pego a tarifa promocional, eu estou acumulando por cada real uma milha. Se eu pego a tarifa mais alta, eu consigo acumular por cada real gasto 3 milhas. Mas isso é sempre pouco em relação à distância que era anos atrás. Então isso é uma desvantagem realmente que a Gol fez nos últimos tempos. Depois temos o que? Interessante, eu gosto muito, assento Gol mais conforto gratuito, então as primeiras fileiras, né? E a saída de emergência, que são aqueles mais largos, de graça incluído, e milhas qualificáveis excedente. Isso é uma coisa assim, não é tão, na minha opinião, não é um benefício tão grande, mas se vocês voarem mais do que as 30 mil milhas, né? Que vocês precisam de 30 mil milhas qualificadas. Se vocês voarem 40 mil milhas, por exemplo, as 10 mil milhas excedentes vão
vão ser transportadas no próximo ano para vocês conseguirem continuar com status, diamante. Então, sim, tem uma vantagem, mas assim, tá ok, né? Entre as melhores. Então, a gente sabe os benefícios. Próximo. Agora, ótimo. Como subir, então, até a categoria diamante? Então, a gente viu, eu falei para vocês que você precisa de 30 mil milhas qualificáveis ou 30 trechos qualificáveis, ok? Essa é a parte de acumulando milhas, trechos qualificáveis. Uma outra pequena opção, grande, né? Uma opção de vocês conseguirem subir de categoria até a categoria diamante é através do Clubes Mais. Não é status run? Não é status run, mas eu estou passando para vocês uma informação a mais. Por quê? Porque se vocês assinarem o clube, esse daqui, que é o clube 20 mil, é caro, Matteo? É caro, né? Porque vocês, ok, vocês estão acumulando 240 mil milhas em um ano. Sim, mas estão pagando praticamente a partir de R$778 por mês, ou em um ano vocês podem gastar 8.845 se vocês pagam anualmente. É um senhor dinheiro, né? Vale a pena? Na minha opinião, não vale a pena. Vale a pena mais para vocês acumularem as milhas. Então acumula muitas milhas e também de graça vem o status diamante. Ok, mas falar que eu quero o Clubes Mais para virar diamante? Ok, temos duas maneiras então. Acumulando milhas qualificáveis ou acumulando trechos qualificáveis. Como eu posso acumular essas 30 mil milhas? Primeiro, voando Gol e parceiros. A cada voo que eu faço de milhas, eu consigo, então, se eu pego a tarifa menor, eu consigo uma milha por cada real gasto e minha conversão é de 1 para 1 de milhas. Então, teoricamente, se eu pego todas as tarifas promocionais, preciso de 30 mil milhas de voo Gols ou parceiros. Ok, é bastante coisa, né? Bastante coisa, porque como eu falei antes, essas milhas vocês agora não vão calcular essa quantidade em milhas voadas, mas sobre o preço que vocês vão pagar. Outra maneira de vocês acumularem essas milhas qualificáveis é através do Clubes Mais. Qualquer clube vocês assinam, vocês conseguem acumular milhas na proporção de 10 para 1. O que, que significa, Matheus, 10 para 1? Que se eu assino Clubes Mais 1.000, eu acumulo todo mês 1.000 dividido por 10. Então, 100 milhas qualificáveis. Ótimo. Ok? Então, se eu assino Clube 20 mil já tem diamante, tudo bem, não faz muito sentido. Assino Clube 2 mil são 200 milhas qualificáveis, etc, etc. Tem que chegar a 30 mil, né? Para chegar no diamante. Lembrem disso, 30 mil milhas qualificadas. Ok, terceira opção, cartão de créditos mais. Se vocês utilizam o cartão de créditos mais, por cada gasto no cartão, vocês aqui também acumulam 10 milhas, desculpa, uma milha qualificável a cada 10 reais gastos no cartão de crédito. Isso significa o quê? Se eu gasto R$1.000 no cartão, eu acumulo 100 milhas qualificáveis mais, sempre pensando que eu tenho que chegar a 30 mil milhas qualificáveis. O que que não vale nas milhas qualificáveis? Não vale as milhas, por exemplo, de transferência entre bonificadas do cartão de crédito. Eu transfiro com bônus para as mais, não vale, isso não entra, entram zero milhas qualificáveis. Se eu, por exemplo, eu compro com parceiros mais e eu acumulo as milhas mais, eu estou acumulando milhas mais, mas não estou acumulando milhas qualificáveis. Então, milhas qualificáveis são somente aquelas que eu acumulo voando com Gol e parceiros que chegam do Clubes Mais e que chegam do cartão de crédito mais, ok? Isso vai me gerar milhas qualificáveis. O que que são os trechos qualificáveis agora, Matheus? Ok, trecho a gente sabe, né? Se eu vou daqui de Vitória, por exemplo, a São Paulo, eu faço uma conexão no Rio. Vitória, Rio é um trecho. Rio, São Paulo é um segundo trecho.
Ok, esses são os trechos normais. Os trechos qualificáveis, não só assim, os trechos qualificáveis conta somente origem e destino nas malhas, né? Porque, por exemplo, na Latam contam também os trechos intermediários. Então eu faço um voo, como você vê da foto, de origem a destino é um trecho qualificável. Se eu faço origem, conexão e destino, continua um trecho qualificável. Ok? Então tem que chegar a 30 trechos qualificáveis. É inútil fazer Vitória, São Paulo, Salvador, Cuiabá e voltar para Vitória no mesmo bilhete, na mesma reserva, porque isso vai sempre valer como um trecho. Ok? Apesar de todas essas conexões. Ok? A única coisa que vocês vão fazer é vocês vão pagar caríssimo para essa passagem e esse valor vai contar para as milhas qualificáveis em cima, não para os trechos.